Misericórdia, a moto tudo, velho. Ó a moto do cara, velho. Tá começando a entrar na casa do morador ali no terraço. Ao vivo. Tá ao vivo. É aqui em Jaboatão, Vila Rica, em Vila. Bora lá empurrar. Bora. Chuva, caralho. Caralho. Calma, vou ajudar o cara ali, pô. Ô, chama aqui, irmão. Vamos ajudar o cara ali, o carro ali. Toma. Quase que chegou, só não chegou aqui em cima mesmo, no começo dela, porque é alto. Olha ali, velho, aquele lado ali, do pontilhão, onde fica a feira, os pássaros mesmo. Somente o banho de chuva que eu vou levar agora. Oi? A situação lá de terra, boy. Isso aqui é água puramente limpa, que eu liguei a torneira pra poder encher, pra gente dar um mergulho. Olha lá, olha. E na frente de casa também. Tá gerando aqui, viu? Delas, a água. Não é, menina, eu tô atravessando o cavalo. O cavalo vai morrer afogado. Não vai nada. Gente, do cemitério, olha, gente. Meu Deus do céu, o é muro pra do ir. Cemitério quase que cai. Olha, quase não caiu, meu Deus do céu.
Aí acabou com o caminho do povo da invasão. Caramba, meu irmão. Puta que pariu. Passeando dentro das águas podres. Ué, é piscina? Ou o outro, uma coisa, esse aí tá carregando, tá levando comida. Meu Deus do céu. Ave Maria. Totó, nunca vi. Nunca vi esse aqui alagado. Aqui é a hamburgueria e ali é a farmácia. Ô Totó, pode contar. Olha a frente da minha casa, meu Deus do céu. Que o caralho, aí. Quero que é de buraco tomar no cu. Ah, aqui lá de cá tá rio, viu, né? Lá de cá tá rio. Olha pra aí, ó.